Exercício bom, né, mano? Tu é louco. Fazer uma duas dessa por semana, tio, nós fica rasgado. Trincado. Quase que eu desmaio lá, tio. Mano, lá em Morungaba, um pão de queijo e um café expresso. Mais nada. Filho das putas tomaram tudo café em casa e eu, ó.
Nós carregando as motos, tirando das valas, mano. Uma hora eu pensei que eu fosse desmaiar, tio. Começou a fazer assim, ó. Quase que eu desmaio, mano. Eu tive que parar e ficar largado. Nem falava, mano. Sure.